Olha, peraí, eu tenho que chamar a Priscila, mas o... Tá na linha, tá comigo. O paletó de defunto tá comigo. São uma hora, 12 horas e 46 minutos. O paletó de defunto tá comigo. Mostra o paletó aqui de defunto. Ele tá comigo, o paletó de defunto. Porque ele tá na delegacia, produção. E eu vou pra ele pra chamar a Priscila. Ele tá na delegacia. Paletó de defunto, o que é que tá acontecendo aí? Ô, Samuca, é a respeito do caso, né, do ciclista que vinha na estrada de Itabaiana à cidade de Mogeiro, onde um cidadão de moto, Samuca, bateu de frente, né, com esse ciclista, e ele veio a óbito no local, né? As imagens estão aí já, as imagens, né, desse ciclista daqui da cidade de Itabaiana. Segundo as informações, o rapaz que estava numa moto, ele se encontra aí no hospital de trauma, na Grande João Pessoa, o estado dele é grave, segundo as informações de alguns amigos aqui da cidade de Itabaiana. Isso aconteceu no final de semana, Samuca, aqui na estrada que liga Itabaiana à cidade de Mogeiro, uma estrada totalmente muito escura, né, perigosa, e aconteceu essa tragédia desse senhor que vinha na bicicletazinha dele para a cidade de Itabaiana. Ô, Samuca, deixa eu pegar já a oportunidade. Esse caso que você acabou de colocar agora aí, os familiares desse senhor, né? Essa garota entrou em contato comigo, né? Gildo, pelo amor de Deus, tá aí o áudio, ela pedindo por todo mundo para colocar essas imagens, para pedir segurança. E você perguntava quem é o delegado lá da cidade de Gurinhém. O delegado, Samuca, é doutor Bruno, que responde lá pela delegacia de Gurinhém. Amanhã o doutor Diego Lima estará lá, né, trazendo essas informações para deixar toda a população da Paraíba atento a esse caso. Segundo as informações, Samuca, foi mais de 10 disparos de arma de fogo. O paletó de defunto, paletó, eu quero amanhã, eu quero Lima aí junto com você, eu quero os dois nesse caso. Os dois nesse caso, vocês vão procurar essa jovem que quer matar o pai. Vai na casa da família, vai na casa da mãe dela, que é separada do pai, para saber o que é que está acontecendo realmente, se é o que ela está dizendo. E vai também na delegacia tentar falar com o delegado doutor Bruno. Porque segundo a família disse, que disseram assim pro idoso lá, pro pobrezinho do homem, abandona a casa, vai embora. Como é que ele vai para onde, coitado? Então eu quero você com o Lima amanhã. Okay. E eu sei que o doutor Bruno é competente, vai para cima desse caso. O delegado Bruno é arrochado. Eu sei que o Bruno não vai deixar esse caso passar em branco. Você e Lima amanhã em Gurinhém com esse caso. Ô, Samuca, já pegando a oportunidade a respeito do caso aqui do evangélico, né? Que está foragido da polícia, onde ele beijou uma criança, né, de 10 anos de idade e passou a mão nas partes íntimas da criança. A irmã entrou em contato comigo. Gildo, passa uma pela Samuca, porque estão querendo esconder esse caso, né? E segundo as informações dessa criança, a mãe não quer mais que ninguém tenha conhecimento desse caso que aconteceu no município da cidade de Salgado São Félix. Esse cidadão é daqui da região do Vale do Paraíba, da cidade de Itabaiana, e segundo as informações, estão querendo abafar este caso. Já pegando a oportunidade, já chamando a atenção aqui do Ministério Público local aqui de Itabaiana, para a gente dar uma resposta imediatamente a toda a sociedade, Samuca, desse evangélico, que se dizia evangélico, né? Porque quando ele foi para a igreja, Samuca, e comunicou ao pastor que tinha pegado a menina, beijado na boca da menina e passado a mão nas partes íntimas da menina, né? Eu conheci Samuca de vista, né? Eu conheci ele de vista quando eu ia para a igreja evangélica, que ele colocava a Bíblia na cabeça e rodava com a perna só, Samuca. Mas eu acredito que é um cara do mal. Essas informações que a gente tem aqui do Vale do Paraíba, Samuca Duarte, é com você. Ok, tá aí, amanhã. Esse caso também pode trazer, não sei se a família, porque a família da garota, esse é outro caso, quer esconder, né? Diz que o cara pegou a criança de 10 anos, abusou da criança, e aí ele está foragido, e a família da criança soltou, mas agora quer esconder. Então, amanhã, se possível, se der, faz isso também lá, né? Olha, deixa eu falar com Priscila, porque chegou a hora, gente, a informação aqui não para. É informação, é repórter chamando.